Fala galera, de volta aqui para mais um episódio de GTA 3. Dessa vez para tá fazendo o restante das rampages, as rampages aqui da última ilha. O Chorosaid veio. Depois disso vou estar fazendo mais algumas poucas missões secundárias que ainda restam e depois fazer as missões principais da história até o final do jogo para fazer o 100%. Começando aqui a primeira rampage aqui de Chorosaid veio. A primeira localização tá aqui, ó, perto do aeroporto. Lembrando que eu vou estar mostrando a localização onde ela respawna, caso você fale. E se eu falhar também, eu vou estar fazendo ela na outra localização. Aqui, extermine 20 colombianos com carro em 120 segundos. Isso aqui eu tenho que. Olha lá, esses caras são bem hostis mesmo. Olha lá. Tem que pegar um carro rapidão aqui, senão eles vão acabar comigo. Tem que acabar com eles primeiro. Ah, pega rápido. Nossa, o cara demora demais pra pegar. Aí, mais atropelado os caras. Aqui eu atirei porque eu tava sendo muito atacado mesmo. Mas a parada tem que matar eles só atropelado. Tem que achar um monte deles aqui, ó. Olha lá, atropelado mesmo, ó. Essa aqui parece ser bem de boa, mas esses caras são bem hostis mesmo. Bobear, eles te matam. Ó, tem uma sequência aqui, ó. Toma. Toma. Olha lá, só tem deles aqui, ó. Tá mais de boa lá. São bem. Eles são bem agressivos. Tira de Uzi. Só faltam três. Ó, quando tá acabando. Ah, não, tem um ali na frente, ó. Toma, porque eu vi explodir. Nossa, deu tempo ainda. Ó, deu certo. Mas mesmo assim, vou mostrar a localização. A segunda localização. A segunda localização tá um pouquinho aqui mais pra cima. Ela vai estar bem nessa região aqui, ó. Mas caso é mais fácil, caso você não tenha falhado, ela vai aparecer. E aqui bem próximo da localização da primeira. Ela vai estar nesse cantinho, ó. Essa aqui você tem que atirar do carro e destruir sete veículos, ó. Ó, não pode sair do carro. Tirando de dentro do carro tem que destruir sete veículos, ó. Chega, me fuzilo eles. Eles vão sair correndo mesmo, normal. Começou a pegar fogo já da hora, tem que sair de perto. Olha lá, ver se aqui vai estar parado, tá mais fácil. Acho que se explodir um carro que estiver próximo ao outro, ó, ele vai atrás de mim. Não, sai daqui, mano. Sai daqui, olha lá. Se tiver perto de. Olha lá, o cara tá. O que? Eles estão querendo me impedir? Olha lá, vai explodir, olha lá. O cara da van me invocou comigo aqui, ó, do furgãozinho. Toma, cara, vou explodir teu carro. Ah, já era. Pegou fogo, vazado aqui, ó. Quatro, faltam três, ó. A ambulância vai também, ó. Aproveitar que tá parada aqui, ó. Explodiu o que tá perto, acho que conta também. Não, ó, o cara tá vindo pra cima de mim mesmo. Eles tão nervosos comigo, ó. Tão me atacando. Toma, vou explodir vocês, ó. Olha lá, já era. Pegou fogo. Fundo aqui. Essa trick é de boa, ó. Os caras tão me perseguindo mesmo, ó. Tão que nem no GTA San Andreas. Só no GTA San Andreas os caras faziam isso, ó. Deu certo. Mas assim eu vou mostrar a segunda localização dela. A segunda localização tá aqui, ó. Nessa parte de baixo aqui, ó. Essa parte de baixo dessa ponte. Ela vai estar aqui nesse canto, ó. Vai ter essa pedra, ó. Vai estar no cantinho dessa pedra aqui, ó. A terceira rampage daqui. A primeira localização vai estar nesse lugar aqui, ó. Você entra nesse lugar aqui. Um pouco pra frente vai ter essas escadas aqui. Você sobe essas escadas. Vira à esquerda, vai estar logo aqui, ó. Ó, destrua 15 veículos com a Rocket Launcher, ó. Essa aqui é mais fácil. Porque meter fogo, só ficar aqui, ó. Não pode nem sair do telhado. Ó, só detonando, ó. Aí vem a polícia, vem a ambulância, se detona também, ó.
Tô 9, ó. Já tira no meio dos dois aqui, já explode os dois, ó. Que tá perto também já explode. Só falta 5. Tira as pessoas pra atrair a polícia. Daí sim, não vai parar de vir carro da polícia, se destrói eles. Olha lá, o bombeiro também, ó. Vai. Errei. Ó, faltam 3. Parou aqui, ó. Toma, mais 2. Ó, olha lá, ambulância. Foi. Falta mais 1. Tirar as pessoas aqui, ó, porque parou de vir carro. Ó, 3 estrelas, vai vir um carro aqui agora. Tem que vir, pelo menos, né? Ó lá, já era. Rampage concluída, eu vou mostrar a segunda localização. Segunda localização tá aqui um pouco mais pra baixo. Ela vai estar bem aqui, ó, nesse cantinho. Vem aqui na curva. Por aqui nessa região. Não sei exatamente, mas se não tiver feito vai aparecer. Quarta rampage aqui de Shoreside Vale. Tá nessa localização. Um pouquinho pra cima do Pay Spray. Você vai entrar naquele lugar ali, ó. Entra aqui, ó. Vem aqui à direita, aqui nos fundos. E vai estar escondidinho nesse cantinho. Até tirar a foto aqui. Ó, isso aqui tem que ser só com um headshot, ó. A sniper, ó. Os colombianos. Mas tem um movimento, é meio difícil. Olha lá, já. Nossa, ele me viu. Acho que ele me percebeu já. Saiu da localização. Só que vai ser um pouco difícil, porque os caras estão... não estão parados, ó. Olha lá, me viu, estão me vendo, cara. Essa aqui, se eu falhar, eu vou fazer na outra localização. O tempo tá passando. Eles estão me percebendo, acho que falhei aqui. Olha lá, agora eles estão indo pra baixo ali, não sei se eu pulo na rua. Ó, cabeça. Cabeça, ó. Vamos ver se vai dar certo. Ó, consegui, ó. Consegui achar alguns parar, mas tem um monte ali embaixo, ó. Mas parou aqui. Tomou 11. Vamos ver, acho que dá tempo, hein. Olha lá, aquele parar de costa, ó. Toma 10. 9. 8, acho que vai dar sim, ó. Consegui acertar, ó. Errei, ó. Acertei no braço. Tem que ser na cabeça. Cadê? Ó, os caras estão ali embaixo, ó. Olha lá. Toma. Não, errei. Mais uma cabeça. Outra, 6. Ó, vai dar certo, hein. 4. Ó, 40 segundos, ó, vai dar sim. Ah, falta 3, cara. Faltam 3, 30 segundos, hein. Mais um, mais um, mais um, mais um, mais um. 20 e poucos segundos, hein. Mentira que não vai dar, mano. Cadê o cara? Ah, vou pular aqui, ó. Aê, deu certo. Ó, se eu não pulo, não ia dar certo não, hein. Vou mostrar a segunda localização. Aqui está a segunda localização. Depois de ter tomado muita bala dos caras do quartel. Ela vai estar aqui nos fundos da delegacia. Você entra aqui, ó. Aí deixa o carro aqui. Pula nesse telhado aqui, ó. Beleza, deu certo. Ela vai spawnar nesse local aqui, ó. Bem no finalzinho, ó. Bem nesse local aqui, ó. Quinto rampage, dessa vez tá aqui do outro lado, ó. Essa parte onde tem essas residências. Nessa localização aqui. Ela vai estar numa residência. Deixa eu ver nessa residência aqui, ó. Vai estar nesse canto aqui, ó. Você entra atrás dessa casa, ó. Ó, tem que tacar fogo em 20 colombianos. Vou tentar não ir muito longe, porque eles são muito apelão. Ó, já virou churrasco. Vou tentar ficar aqui, eles vêm pra cima, ó. Só que tem que tomar cuidado pra não tomar tiro deles, né? Vou tentar ficar aqui, ó. No que eles vão passando, eu vou metendo fogo. Mas tem que vir, ó. Vem bem pra cima, isso. Vem. Ó, tomando pouco dano, mas tá bom. Ele vem já. Ó, mais um aqui, ó. Tentar não sair daqui, porque se eu for pro meio da rua, os caras vão me cercar e vão me
meter bala. Lembro outras vezes que eu tentei fazer isso aqui, sair pra rua, os caras me cercaram e me mataram facilmente. Então não vou sair daqui, ó, lá tem do outro lado da rua, vou trazer eles pra cá. Mesmo sabendo que eles vão ser queimados, eles vêm pra cima, ó, falta 10. Não é tão difícil, ó, aqui mais um, ó, de boa. Chega a surpreender ele, mas demora um pouquinho, ele já vai morrer. Vem cá, cara, vem cá. Ó, aproveitar que é tão de boa, ó. Ó, errei, tá berrando, ó. Fugiu! Ah, não, queimou. Ó, eles metem, ó, tem que ficar esperto também, ó. Isso, vem. Vem pra cima. 40 segundos, falta 5. 5, falta 5. Vem, vem. Isso, vem. Ó, os dois. 4. 3, mais 3. Eu não queria sair na rua, não, mano. Ó lá. Vou ficar aqui porque eles spawnam ali, ó. Eu morrendo, já spawnam em outro lugar. 2. Mais 2. 15 segundos. Nossa, mano. Ah, tive que sair no meio da rua, não tem. Em que eu morro, mas vou tentar botar fogo neles, ó. Ó, apareceu um, ó lá. Acontece, ó. Eles me cercam, ó, mas deu certo, ó. Vou mostrar a segunda localização. Vou esconder aqui. Segunda localização tá aqui, ó. Aqui bem onde é a garagem de exportação de Shoreside Vale. A garagem tá ali, ó. Só que aqui à direita, ó, ela vai aparecer nesse cantinho onde eu atirei. Sexto Rampage, primeira localização. Ele vai estar aqui, ó. Só que nessa parte de cima. Vou vir com o veículo aqui, ó. Subir aqui, ó. Ele vai estar atrás daquela placa, daquele outdoor ali, ó. Bem aqui, ó. Entre essas árvores, ó. Isso aqui eu tenho que matar com a M16, mas só com headshot. Eu mudo, uso a câmera em primeira pessoa. Isso aqui só com headshot mesmo, ó. Fico nesse... Estratégia é ficar nesse rumo aqui, ó. Você pega os caras enfileirados aqui, ó. Só que não acerta de uma vez, né? Se fosse uns três, ó, eles vêm pra cima também. Não, os caras são bem de boa. Eles demoram pra vir pra cima. Sou bem mais de boa que os colombianos. Os colombianos são bem hostil. São bem hostis, né? Ó, agora que tá vindo pra cima, ó. Depois que já perdeu a cabeça. Ó lá, ele vem bater, ó. Esse cara não tem arma pesada, ó. Ó, no máximo uma pistola. Ó, falta 11, ó. Toma. Toma, pode ser tanto os de roupa roxa quanto os de vermelho. Dá no mesmo. É, só headshot, ó. Falta 4. Que é bem tranquilo, porque os caras não se mexem tanto. Lá foi, mais um. Já era. Mas eu vou mostrar a segunda localização. Vou pegar a grana aqui. Segunda localização vai estar aqui nessa curva. Você vem aqui nessa... Vai estar ali naquela, na curva aqui, ó. Atrás daquela, daquele outdoor ali, ó. Você entra nesse cantinho aqui, ó. Com muito cuidado aqui, ó. Não vou dar pra passar pela pra frente, mas ele vai estar aqui, ó. Vou pular aqui, ó. Esses outdoors aqui, ó. Vai estar nessa região. Sétimo Rampage e último. Último aqui de Shoreside Vale. E também último no geral. É o 20º no geral. Fazendo isso, vai encerrar as Rampages. O primeiro localização vai estar aqui, ó. Você vem aqui em cima, ele vai ter que pular em cima desse telhado aqui, ó. Você tem que eliminar 20 roots com a shotgun. É uma tarefa não muito difícil, porque a shotgun é uma arma bem apelona. Um tiro só já era. Vou tentar ficar aqui pra não... Pra rua, não ser cercado, né? Olha lá. Nossa, começou a surgir uns caras do telhado, mano. Tá chovendo, cara. Eu vou pular aqui, não dá nada. Tô com uma arma boa. Eles vão tentar reagir, mas... Vou tentar com ele logo. Cadê os caras, mano? Spawnando aos poucos. O ideal seria achar um bando deles, ó. Acho que o veículo não conta, não. Mas explodiu o veículo deles ali, ó. Os caras dropam ali, ó. Já. O cara parece que tá caindo do céu. Tá spawnando do chão. Mais um, ó. Nossa, mano. Me surpreendeu ali, ó. Dois de uma vez, ó. Acho
short meio apelona, mas tem que achar eles de bando. Olha lá, o cara tá caindo do céu, já. Ele caiu da ponte. Ah, bem rapidão, ó. Tô só 5. Um minuto, ó. Tem de boa, mas. Ó, mais um. Vem pra cima. É mais fácil minha tarefa, ó. Nossa, o cara arrancou todo meu colete, ó. Mas, ó, já era. Ó, ganhei uma conquista por todas as rampages do geral do jogo, ó. Sangue nas ruas. Mas assim eu vou mostrar a segunda localização dela. Aqui está a localização do último rampage, a segunda localização. Caso você falhe a primeira. E se falhar aqui, ele vai aparecer no local, no primeiro local. Ele vai estar aqui atrás desse outdoor. Essa placona aqui. E só esses foram os rampages restantes aqui em Shoreside Vale. Agora completou os 20. Junto com os que foram feitos nas outras duas ilhas. Eu vou mostrar as estatísticas do game. A porcentagem que está até agora. Tá essa porcentagem aqui. Isso aí. Muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço e até a próxima. Falou!